Pudim de banana, fácil, saudável e muito gostoso. Bater 3 bananas maduras, porque elas são mais docinhas. Eu usei Nanica, você usa o da sua preferência. Eu usei mix, mas você pode bater no liquidificador ou na mão mesmo. Acrescente os ovos, o leite, a baunilha e bata mais. Agora eu vou ensinar para vocês como fazer a calda. Nessa receita eu usei açúcar mascavo, água e extrato de baunilha. Mexe por uns 5 minutos e está pronta a nossa calda. Coloque na forma de pudim e leve para o forno, em banho-maria. No meu forno foi 50 minutos. Ficou lindo, maravilhoso e gostoso. E hoje eu tenho outra convidada que vai experimentar e nos dizer como ficou essa receita. Não esqueça de se inscrever, curtir e comentar. Experimenta esse pudim saudável que eu fiz aí e me fala o que você acha. Vamos ver. Muito bom. Não achou nada estranho, não? Ele não tem farinha, ele não tem leite condensado. Gente, excelente, está de parabéns. Saudável. Fácil.